Eita porra. Eu levanto a mão, porque eu amo minha mãe, eu amo hip hop, amo minha filha, sou feliz, sou vivo, e é marcha. Vai estourando, vai estourando. Mato esse cara, com certeza rima rara. Você vai percebendo que eu não saio ileso, porque nesse combate cê é o Tardes, mas cê tá batalhando contra Tales de Mileto. Então, você não entende referência foda, por isso que agora, mano, já se acostuma, porque improvisação aqui tem comissão, é comissão técnica, que pena que cê tem nenhuma. Claro, mano, que eu sou a vida rasa, porque a vida profunda é tá na barra funda. E mando no metrô pra pagar as contas de casa, que a caminhada longa é boa pra chutar tua bunda. Tá ligado, isso que a gente faz, não sei se tá baixo, se tiver aumenta mais. Tu é geração, chamo eu, não é sagaz. Eu sou Mortal Kombat, ele é mortal pra trás. Não, para de pagar o pau, porque com certeza isso é essencial. Eu sou a geração Chamuel, eu rimo no instrumental. Tu não me viu 5 anos atrás sendo campeão estadual. Uau, então vai pro museu e liga pro Alves e fala que tu perdeu. Cê tá ligado, eu sou cabra da peste, uma noite no museu. Eu sou um poeta na leste. E eu sou um poeta em qualquer lugar, porque com certeza a manete não vai me limitar. Eu sou um poeta nordestino, por isso que seu destino é cruel. Tu quer ser mais liricista do que um lírico de cordel? Ô irmão, olha o teu papo, tu quer fazer briga e quer dividir estado. Eduardo, mão de tesoura, eu sou navalha, eu sou revolução e eu nem sou tropicalha. É claro que você não é tropicalha, seu canalha, deu caô. Mão de tesoura, você não tem escolha num jogo de Joker Pro. Então, por isso que não tem problema, e hoje eu te cortei da cena. É que eu faço improviso e eu sou poeta. Tesoura me deu papel e me salvou da pedra. Então tá ligado que aqui eu sou cria. Papel escrevo rap, no quilombo é euforia. É, no quilombo era alforria, mas com certeza isso foi hipocrisia. Mas sabe que você não rimou com lealdade, princesa Isabel foi somente uma falsidade. Eu não sou a princesa Isabel, conheço o Rafael, que morreu de Nextel. Então cê tá ligado, eu faço meu papel, e eu nunca falei merda igual o nego do Borel. Esse foi o primeiro round da segunda fase, Zona Leste. Vamos lá pro Olhinho de Rima. Barulho, quem gostou das rimas de Nilo? Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de Tartes. Tartes, 1-0, certo, Nilo? Mas ainda está perdido, vai ganhar tudo que vai! E vocês querem o quê? Aê, vamos pra cima geral, geral, todo mundo. Só quem não vota errado na eleição, bota a mão. Aê, pra cima, vem assim, ó. Só fala a Batalha da Leste. Vem. Ele veio do Vila Ed, ele só não me esquece. Onde que nós tá? Batalha da Leste! É, se ele não conhece, é o MC Kevin. Aonde que nós tá? Quem é do norte, o Brasil é bem importante. Minecraft, preto querendo diamante. Ou quem sabe lapidando pra algum gestante. Tipo Rinodê, os brancos são governante. Então eu tô mudando como se fosse até mutante. Ou o cara no trem, metamorfose ambulante. Cê tá ligado, eu só trago as vivências. Nunca julgo a cor, quem dirá sua aparência. Minha aparência ou a minha competência. Já passou o mic que eu demonstro transparência. Por isso que agora tô rimando na leste, né, do norte. Você aprenda a respeitar que é nordeste. Então, representa a de onde eu vim. Por isso que o rap sempre foi pra interpretar. Mas quando eu faço rap sempre é o proceder. Rinodê, eu tô rimando e Rinodê você. É, o babaca sempre ele vai rir, porque ficou brabo que viu o quebrado evoluir. A nossa diferença, que eu sou preto velho, eu não vou te matar, te dou conselho, rap é sério.
Com certeza você é sequela, sempre que cê tá perdendo, fala da sua favela. Essa é a diferença, freestyle não elabora. Aprenda, não existe favela, só onde tu mora. Oi, irmão, eu moro no Rio Grande do Sul. Tá tudo alagado, nível hard, lá tá full. A diferença é que eu não moro aqui, eu tenho momento. Lá tá alagado, tá seco de conhecimento. Porque eu vim pra tirar seu espaço de conhecimento, você que com certeza tá escasso. Você só é um Loki, geração TikTok. Conhecimento, tu nunca fosse o quinto elemento do hip hop. Sim, porque nós não pode comparar. É a primeira regra de um falso trapstar. Não quero ser o rap, eu não quero ser Deus. Eu sou um menino do beco, me chame Matheus. É, Matheus, que só é precário. É o Matheus nessa botagem que não era Matheus Mauro. E com certeza, mano, você não entendeu. Mas hoje você não é o primeiro livro da Bíblia, ô Matheus. Barulho pra esse round! Aê, família, é. Sem mais delongas. Vamos ver se a galera tá buscando, se vocês estão atentos, hein. Barulho quem gostou das rimas de Tati. Diferente, mete barulho quem gostou das rimas de Nilo. Tati, 2-0, certo, família? Mas muito barulho pro Nilo.